também nós tudo. Eu vim pra fazer graça, mas não sorria porque é sério. Foi fazendo essa mesma graça que morreu Martinho Lutero. Nossos teólogos respondem perguntas que ninguém fez. Nossos representantes são servos submissos ao altivez. Mas eu prefiro servir ao mestre que nos ensinou a lição. Aprender de mim, sou manso, humilde de coração. Vira os programas de TV que diziam pregar salvação. Que estão fazendo é propaganda de igreja e divulgação. De livros e revistas, CDs e DVDs. Se transformando, servo humilde em um fantoche e seus porquês. Até a pregação da cruz. Eles pegaram emprestado como emblema o nome do nosso Senhor Jesus, mas quando foi aplaudido, pensando que se deram bem, não se esqueçam que Deus não divide sua glória com ninguém. A graça da graça. A graça da graça. A graça da graça. A arte de viver em meia lama sem sujar as vestes. A graça da graça. A graça da graça. A graça da graça. A arte de viver em meia lama sem sujar a peste. Num país onde nosso futuro dorme embaixo de viaduto. O frio, febre, fome, felizmente já morreu com nosso profeta de Deus. Eis que também não vive. Eu te pergunto no evangelho que diria Jesus. O filho do homem não tem lugar pra reclinar a cabeça. Alguém me explica este evangelho antes que eu enlouqueça. O evangelho está certo, o de Jesus ou da igreja. Me explica, irmão, por que essa expressão de surpresa. Veja que não é o mesmo evangelho com quanto nos ensinam a chamar nossas culpas de Espírito Santo. Porque as mulheres que por Jesus foram perdoadas, hoje por nós são vitimadas, julgadas e apedrejadas. Porque eu confesso excluído, porque eu possesso excluído. Porque os procuradores injustiçados sempre fecham comigo. Porque os que cobram seus pecados são chamados de amigos. Enquanto confesso que pede perdão, não me abre pra mim. Eles travam arrependendo sem arrependimento. Depois que viram riqueza, já não levo arrebatamento. Eu acho que tem mansão, nem carro, nem condição. Nem lancha, nem tem dinheiro, nem jato, nem avião. Só digo uma coisa, meu irmão, melhor prestar atenção. Onde estiver seu tesouro, estará também o coração. Nossos levitas fazem show, só fome é mundo ilusório. Quase não existe adorador, só animador de auditório. Viram? Eles já não levam mais a arca da aliança. Porque são carregados por um manto de segurança. Deus derruba as coisas, nada lhe oculto nas cidades. Mas ainda procura quem o acorde em espírito e em verdade. A nossa fé cada dia vai descendo. O declínio Deus destruiu, seu domingo morra, mas seu espírito ainda vive. Quem não tem carro e dinheiro tem gosto. Quem não tem bens, ações de milhões, fala no corpo, me diga. É esse o evangelho que Jesus Cristo proposto. Porque aquele antigo brilho no olhar já não está no seu rosto. Eles bradam como João Batista e são mestres. Mas ninguém que come no deserto, ela foi morto e ela se veste. Perna de microfibra, sapato italiano modelo. Mas ninguém quer ficar no chão, vestindo pelos de camelo. Uma coisa eles imitam, a João Batista reconheça. Receber a missão de acabar perdendo a cabeça. Louco, se hoje te pedirem a tua alma, louco. Pra que te servirá todas as famas, louco? Se a selva de concreto se tornou sua mansão, não se esqueça que nela Deus soltou seu filho leão. A graça da graça. A graça da graça. A graça da graça. A arte de viver em meia lama sem sujar as vestes. A graça da graça. A graça da graça. A graça da graça. A arte de viver em meia lama sem sujar as vestes. Quem tem fome e sede de justiça, parto será. Eles falam em línguas estranhas, o que eu faço é interpretar. Ela desce a minha face, às vezes mais quente que o magma. Eu interpreto língua estranha, Deus interpretou minhas lágrimas. Arrependa-se, não viva mais uma vida de farsa. Não deixe Satanás sorrir, o que você chama de graça. Nós não precisamos de sacrifício pra fazer com a nossa guerra. Nós somos a luz do mundo, nós somos o sal da terra. Nós não precisamos de pedras de Israel, porque temos a pedra de esquina chamada Deus Emanuel. Não quero pão de Jerusalém, nem mesmo a rugida. Já bebi águas vindas, já comi do pão da vida. Não creio oração poderosa, velho eu tenho a versão. Eu creio no Deus poderoso que ouve a minha oração. Eu pensei que eles não me aceitavam por causa do vídeo, mas agora sei que não me aceitam do que eu prego.
jakby wycięty mieliśmy. Tak kumę stawę z krytusem, chcę mocno ci wydać. Nie mi zdążę mi z tej szału wira pętać. Ej ty, ugradzi ci jak gdy rozmasz straszą pody. Teraz w ciele to jest grasa, mać mu nowych dwóch włosy. Ach grasa na las. Estrada, chama de Deus. E ainda que vocês me calem, virão milhares igual a mim. Eu vivo na graça da graça, em meia lama sem sujar as vestes. E por toda parte do mundo existe um estratagema. No palco da sua igreja, nos vemos nas vielas, na madrugada. Eles estão se fortalecendo e estão crescendo a cada dia, esperando o mandante ordenado. Personagens dos públicos, mas descobrimos que a fim da Liga da Justiça era um produto. Mas sai de nós, que temos espírito de ousadia. No mínimo dirão que é espírito de rebeldia. Deus como espírito santo, diabo espírito imundo. Os homens criaram espírito de rebeldia pra manter nosso espírito mundo. Ao lado, em vez de fazer cara feia, é melhor não discordar deles se quiserem participar da ceia. Eu vim pra fazer graça, mas não sorria porque é sério. Foi fazendo essa mesma graça que morreu Martin Lutero. Nossos teólogos respondem perguntas que ninguém fez. Nossos representantes observam o que só ajudei. Mas eu prefiro seguir ao mestre que fez sua lição. Aprender de mim, seu manso e humilde de coração. Vira os programas de TV que disse eu pregar salvação. Que estão fazendo é propaganda de crente, de divulgação. De livros e revistas, CDs e DVDs. E transformando o certo mídia em fantoche, seu tristeza. Até a pregação da cruz. Eles pegaram emprestado como emblema o nome do nosso Senhor Jesus. Mas como foi aplaudido, pensando que fizeram bem. Não se esqueçam que Deus não divide sua glória com ninguém. A graça da graça. A graça da graça. A graça da graça. A arte de viver em meia lama sem sujar as vestes. A graça da graça. A graça da graça. A graça da graça. A arte de viver em meia lama sem sujar a peça. No país onde nosso povo dorme embaixo de viaduto. Com frio e febre, fome, felizes, dentes, jacuzzi. Nossos profetas diriam isso também no primeiro. Eu te pergunto no evangelho que diria Jesus. No fundo do homem não tem lugar pra retornar a cabeça. Alguém me explica este evangelho antes que eu enlouqueça. O evangelho está certo, o de Jesus ou da igreja. Me explica então, por que essa expressão de surpresa. Veja que não é o mesmo evangelho com quanto nos ensinam a chamar nossas cultas Espírito Santo, porque as mulheres com Jesus foram perdoadas. Hoje por nós, intimadas, julgadas e apedrejadas. Seu corpo é excluído, porque o processo é excluído, porque eu sou
amor existe sábio, sempre fecha o mil. Os meus que cobram seus pecados são chamados de amigos. Eis que eu te confesso que pede perdão, humilhado e banido. Eles travam arrependidos sem arrependimento. Depois que viram as riquezas, já não pegam arrebatamento. Não acho nem ter mansão, nem carro, nem condição. Nem lancha, nem tem dinheiro, nem jato, nem avião. Só digo uma coisa, meu irmão, melhor prestar atenção. Onde esse verso de for estará também o coração. Nossos levitas fazem show, só como é mundo insólito. Quase não existe amor à força, animador de auditório. Viram? Eles já não levam mais a arca da aliança. Eles são carregados por um bando de seguranças. Deus recusa as coisas, nada lhe oculto nas cidades. Mas ainda procura pelo agora em espírito. Em verdade, a nossa fé cada dia vai descendo. Em declínio, eu se instruiu, sou bem como morro. Mas sou espírito, quem dá vida? Quem não tem carro e dinheiro, tem esposo. Quem não tem bens, ações e milhões, para no posto, me diga, é esse o evangelho com Jesus Cristo no rosto? Porque aquele antigo brilho no olhar já não está no seu rosto. Eles bradam como João Batista, são mestres. Mas ninguém que come no deserto, gafanhoto, neto, silvestre, terno de microfibra, sapato italiano modelo. Mas ninguém quer que tá no chão, vestindo pelos de camelo. Uma coisa eles imitam a João Batista, reconheça, receber a missão de acabar com o tempo. Hoje te bendiga a tua alma, louco. Pra que te servirá todas as fãs, louco? Essa salva de concreto que tornou sua mansão. Não se esqueça que nela te soltou seu filho leão. A graça da garça. A graça da garça. A graça da garça. A arte de viver em meia lama sem sujar as vestes. A graça da garça. A graça da garça. A graça da garça. A arte de viver em meia lama sem sujar a fé. Mas quem tem fome e sede de justiça, fato será? Eles falam em línguas estranhas, o que eu faço? Interpretar, ela desce a minha face. Às vezes mais quente que o magma. Eu interpreto língua estranha, Deus interpretou minhas lágrimas. Revendo assim, não viva mais uma vida de farsa. Não deixe Satanás sorrir, o que você chama de graça. Nós não precisamos de sacrificação pra fazer com a nossa guerra. Nós somos a luz do mundo, nós somos o sal da terra. Nós não precisamos de pedrinhas de Israel, porque temos a pedra de esquina chamada Deus Emanuel. Não quero o pão de Jerusalém, nem mesmo a rugida. Já bebi águas vindas, já comi o pão da vida. Não creio oração poderosa, velho, eu tenho a visão. Eu creio num Deus poderoso que ouve a minha oração. Eu pensei que eles não me aceitavam por causa do ritmo, mas agora sei que não me aceitam porque eu prego o evangelho legítimo. Mas como estava escrito nos tempos remotos da antiguidade, eles rangeriam os dentes ao ouvir a verdade. Enfim, no grande dia que Deus mostrar seu poder, verá seu evangelho fez graça, mas nunca vem por você. A graça da graça. A graça da graça. A graça da graça. A arte de viver em meia lama sem sujar as vestes. A graça da graça. A graça da graça. A graça da graça. A arte de viver em meia lama sem sujar as vestes. Arrependei-vos. Arrependei-vos. O Senhor Jesus Cristo está voltando. Eu sou estratagema de Deus. E ainda que vocês me calem, virão milhares igual a mim. Eu vivo na graça da graça. Em meia lama sem sujar as vestes. E por toda parte no mundo existe um estratagema. No campo da sua igreja, nos becos, nas vielas, na madrugada, eles estão se fortalecendo. E estão crescendo a cada dia, esperando o mandante ordenado. A graça da garça. Receber a luz do grande estratagema. Entrego todo o meu ser e toda a minha felicidade.
então começa a nascer fome, sede de justiça. Nós crescemos acreditando em alguns personagens dos cultos, mas descobrimos que alguns da Liga da Justiça eram corruptos. Mas sai de nós, que temos espírito de ousadia. No mínimo dirão que é espírito de rebeldia. Deus toma espírito santo, diabo, espírito imundo. Os homens criaram espírito de rebeldia pra manter o nosso espírito imundo. Calado, eles vão fazer cara feia. É melhor não discordar deles se quiserem participar da ceia. Eu vim pra fazer graça, mas não sorria porque é sério. Foi fazendo essa mesma graça que morreu Martin Lutero. Nossos teólogos respondem perguntas que ninguém fez. Nossos representantes e servos submissos ao vez. Mas eu prefiro seguir ao mestre que nos ensinou a lição. Aprender de mim, sou manso, humilde de coração. Viro pra câmera de TV que diziam pregar sua ação. O que estão fazendo é propaganda de crente, de divulgação. De livros e revistas, CDs e DVDs. Eles pegaram emprestado o emblema, o nome do nosso Senhor Jesus, mas quando for aplaudir, pensando que fizeram bem, não se esqueçam que Deus não divide sua glória com ninguém. A graça da graça, a graça da graça, a graça da graça. A arte de viver em meia lama, sem sujar a veste. A graça da graça, a graça da graça. A graça da graça. A arte de viver em meia lama, sexo, cara, peste. Num país onde o nosso mundo dorme embaixo de viadutos. No frio, febre, fome, felizes, ventes, jadutos. Nossos profetas diriam: eis que também não vivem no mundo. Eu te pergunto no evangelho que diria Jesus: o filho do homem não tem lugar pra reclinar a cabeça. Alguém me explica este evangelho antes que eu enlouqueça. O evangelho está certo, o de Jesus ou da igreja. Me explica, irmão, por que essa expressão de surpresa? Não é o mesmo evangelho que enquanto nos ensinam chamar nossas cultas de Espírito Santo. Porque as mulheres por Jesus foram perdoadas. Hoje por nós, vitimadas, julgadas, apedrejadas. Eu confesso excluído, porque eu processo unido. Porque os rumores justiçados sempre fecham comigo. Porque os que cobrem seus pecados são chamados de amigos. Enquanto confesso que pede perdão, é humilhado, valido. Registrado, arrependido, sem arrependimento. Depois que viram riqueza, já não prego arrebatamento. Não acho rico, é mansão, nem carro, nem condição. Nem lancha, nem tem dinheiro, nem jato, nem avião. Só digo uma coisa, meu irmão, melhor prestar atenção. Onde estiver seu tesouro, estará também o coração. Nossos levitas fazem show, só fome é mundo ilusório. Quase não existe adorador, só animador de auditório. Eles já não levam mais a arca da aliança, porque são carregados por um manto de segurança. Deus recusa as coisas, nada lhe oculto nas cidades. Mas ainda procura quem o adore em espírito e em verdade. A nossa pedra da gíria vai descendo, declina os destruídos sobre o morro. Mas seu espírito ainda vive. Quem não tem carro e dinheiro tem esforço. Quem não tem bens, ações e milhões, tá no posto. Me diga, é esse o evangelho que Jesus Cristo proposto? Por que aquele antigo brilho no olhar já não está no seu rosto? Eles bradam como João Batista e são mestres. Mas ninguém que come no deserto, lá com o meu supero, perna de microfita, sapato italiano modelo. Mas ninguém quer ficar no chão vestindo pelos de camelo. Uma força eles imitam a João Batista, reconheça. Receber a missão de acabar perdendo a cabeça, louco. Se hoje te pedir é tua alma, louco. Pra que te servirá todas as palmas, louco? Essa sopa de concreto se tornou sua mansão. Não se esqueça que nela Deus soltou seu filho leão. A graça da graça. A graça da graça. A graça da graça. A arte de viver em meia lama sem sujar as vestes. A graça da graça. A graça da graça. A graça da graça. Mas quem tem fome, seja justiça, parte será. Eles falam em línguas estranhas, o que eu faço interpretar. Ela desce minha face, às vezes mais quente que o magma. Eu interpreto língua estranha, Deus interpretou minha dragma. Arrependa-se, não viva mais uma vida de farsa. Não deixe Satanás sorrir do que você chama de graça. Nós não precisamos de sacrifício pra fazer com a nossa guerra. Nós somos a luz do mundo, nós somos o sal da terra. Nós não precisamos de pedrinhas de Israel, porque temos a pedra de esquina chamada Deus de Emanuel. Eu quero pão de Jerusalém, nem mesmo a rugida, já bebi águas vindas, já...
vão da vida. Não creio em oração poderosa, velho, eu tenho aversão. Eu creio num Deus poderoso que ouve a minha oração. Eu pensei que eles não me aceitavam por causa do ritmo, mas agora sei que não me aceitam porque eu prego o evangelho legítimo. Mas como estava escrito nos tempos remotos da antiguidade, eles rangeriam os dentes ao ouvir a verdade. Enfim, no grande dia que Deus mostrar seu poder, verá seu evangelho fez graça, mas nunca brincou com você. A graça da graça, a graça da graça, a graça da graça, a arte de viver em meia lama sem sujar as vestes. A graça da graça, a graça da graça, a graça da graça, a arte de viver em meia lama sem sujar as vestes. Arrependei-vos, arrependei-vos, o Senhor Jesus Cristo está voltando. Eu sou estratagema de Deus, e ainda que vocês me calem, virão milhares igual a mim. Eu vivo na graça da graça, em meia lama sem sujar as vestes. E por toda parte no mundo, existe um estratagema. No banco da sua igreja, nos becos, nas bielas, na madrugada, eles estão se fortalecendo, e estão crescendo a cada dia, esperando o comandante ordenado. A graça da graça.